sobre a nossa vida. Viva o Divino Espírito Santo! Thank you.
cabelo, formei no lugar que eu paro mais e no lugar que eu sou freguês. Ali eu tomo uma espinga, converte pro português. Eu compro um que me ensine, mas tô bolancho outra vez. Ai, ai. Aê, Muru, e agora não sumiu da porra. Aô, companheiro, bem-vindo. Agora eu tô achando farol aí, o Ferreira.